Eu não devia estar lá. Eu sei disso até agora. Eu lembro do tic-tac da minha mão no leme como quem conta um dedo para não desmaiar. Sou operador de balsa, faço a última travessia da noite, e aquilo era só mais um ponto no mapa que eu passava de vez em quando. Só que, naquela noite, à margem tinha um acampamento de garimpeiros, e não era abandonado do jeito que a polícia fala abandonado. A comida ainda sujava a mesa, o pão murchava em cima do prato, o pote de café tinha um anel oleoso e o ar todo cheio de moscas que tremiam como se estivessem marcando o tempo de um relógio velho. O negócio foi feio. Quando botei o pé no barranco, a primeira coisa foi o cheiro, enxofre misturado com coisa velha demais para ser só comida, um cheiro pegajoso que grudava na garganta e vinha com uma nota metálica. Tive vontade de cuspir, só que saiu um gosto de ferro na boca, como quando você morde uma moeda. A luz da lua dava nos objetos e tudo parecia mais velho do que devia. O ferro das ferramentas tinha uma crosta vermelha que rangia quando eu puxava com a mão. Física, real, o som da ferrugem solta, uma graxa seca que me manchou a palma. Foi ali que achei a caixa. Meio enterrada perto de um machado, a madeira inchada pela terra, a lataria trabalhada com desenhos que pareciam dentes. Eu escavei com a unha porque a lanterna só dava uma magia de luz e a lua não ajudava em nada. Tinha uma mola de lata presa e quando eu forcei a tampa, um perfume velho saiu. Não floral, não de madeira. Era como pano preso à umidade por décadas, com uma nota que me fez lembrar de colares velhos que minha avó guardava. Aquelas coisas com cheiro de mofo que grudam no nariz. Abri e dentro tinha uma manivela e um disco pequenininho, como caixa de música. O negócio formou uma pontada no meu estômago, igual quando a gente encontra uma voz errada numa rádio. Girei a manivela, a primeira nota foi torta. Não bateu no ouvido, pareceu que a nota se apoiou no meu peito e ficou. A melodia saía acuada, desafinada, e tinha uma pausa que era como se alguém prendesse a respiração entre as notas. A lâmina da lua bateu na caixa e fez um brilho que parecia fechar para dentro. Uma sensação estranha invadiu a minha boca. Gosto de perfume velho, de metal e uma coisa amarga que me subiu junto com a saliva. Não falei nada, só ouvi. E lá, na mesa, um dos rapazes sentados, ele era um sujeito grandão, barba curtinha, língua com cheiro de álcool, abriu os olhos. O problema começou devagar. Ele abriu os olhos e aquilo não foi abrir normal. A íris ficou clara demais, quase sem vida. O brilho dos olhos era de lâmpada que falha. Ele deixou a cabeça virar, e a mandíbula estalou só um pouquinho, um ruído seco como madeira quebrando. Não era um homem acordando, era alguém puxando uma roupa velha para dentro do corpo. Ele sorriu de um jeito que não cabe em rosto humano. Os cantos da boca puxaram para trás, e a pele da bochecha esticou como elástico. A voz saiu errada quando ele falou. Não tinha intenção nas palavras, só repetiu o nome da cidade como se fosse uma batida de metrônomo. Você não devia ter mexido nisso, eu disse, porque sou trouxa e ainda tentei achar culpado pra coisa. Minha voz saiu fina, o gosto de mina velha na boca. Ele levantou sem pressa como quem acorda e se espreguiça, e os outros no acampamento. 3, 4 caras ficaram imóveis como manequins que caíram de repente na feira. Eles mastigavam, e o som de mandíbula era sempre o mesmo, molhado, demorado. Um deles soltou um gemido que parecia um fungo crescendo, um som úmido que me fez lembrar de coisas escondidas embaixo da terra. Eu gelei. Não falei e senti algo ruim, porque o que eu senti era concreto, cheiro de carne velha, como se alguém tivesse raspado uma lixa na pele e deixado secar ao sol, um odor que me pegou a nuca e me deu vontade de correr. Minha mão fez o gesto automático de proteger a caixa, como se fosse dinheiro, e foi isso que pegou. O barulho vindo do outro lado do acampamento. Passos. Primeiro foi um arrastar de sola no assoalho, depois uma batida seca num barril de lata, e então algo pesado passando entre as barracas. Os passos tinham um padrão, não eram só passos, era uma sequência com pausas, como a caixa, 2, pausa, 3, pausa. Tinha um som molhado às vezes, como se a sola do sapato puxasse lama. A adrenalina me subiu às costas como uma língua de fogo. As pernas começaram a tremer, a noite apertava no peito. A gente aprende no bico da marra que fuga é jeito e cálculo, não é só correr.
é o caminho. Mas o corpo doía, minhas panturrilhas queimando, a respiração um motor falhando, e aquele som vinha curto e certeiro. Levei a caixa no bolso e corri. Havia um corredor entre as barracas, e eu fui por ali, sempre olhando o chão. A poeira voava nos trilhos das minhas botas, tinha um gosto de terra molhada na língua. Atrás de mim, o primeiro quebrou as tábuas da varanda com algo na mão que fazia um som como unha em vidro. Não vi o que era, só ouvi o arranhar, e senti o vento quente de respiração quando ele passou rasteiro perto da minha orelha. A pele do meu braço ficou arrepiada, senti a palma da minha mão úmida, os passos se multiplicaram. A balsa ainda estava onde deixei, o motor quieto, com cheiro de óleo velho. Corri até a rampa soltando palavrões, a mão direita batendo na madeira como quem busca apoio. A caixa no bolso me puxava para baixo, como se pesasse mais a cada passo. Atravessei a margem e ouvi a primeira mão bater no casco da embarcação, uma batida surda que fez o metal vibrar até o osso. Eu me virei e vi algo que é difícil dizer e difícil de esquecer. Não era só gente atrás de mim, era gente que andava errada. Os ombros altos demais, a cabeça inclinada num ângulo que não combinava com o tronco, olhos imóveis, e os lábios levemente separados, como se estivessem sugando o ar. Eu pulei para dentro da balsa, rocei a mão no comando e trouxe o manche. Amilhou a mola frouxa e a embarcação gemeu, o motor pegou com um tranco e cuspiu fumaça. O cheiro do escape bateu na minha cara e eu engasguei. Atravessei a água na pressa com as ondas quebrando no casco, e senti as mãos deles batendo a madeira como quem bate em porta. Um dedo fino passou entre a minha perna e o banco. Senti algo pegar no jeans, mas quando olhei não tinha nada, só um rastro de lama que pingava. O som deles era doente. Não era só pé encostando, era língua roçando os dentes, um assovio baixo, como se alguém puxasse mucosa entre as cordas vocais. Cada vez que a balsa sacudia eu ouvia ossos, não posso dizer ossos, um estalo seco vindo do convés como se madeira rachasse. A minha cabeça doía, o suor descia colando o cabelo na testa. Eu mastiguei um gosto de barro e ferro ao mesmo tempo. A caixa no bolso vibrava? Não era vibração, era como se a melodia tivesse tecido um fio fino até minha pele. Eu consegui provar um pedaço daquela música na língua, uma nota que voltava sem eu querer. Atravessei contra a corrente, e na margem do outro lado a lama me arrastou quase até o tornozelo. Saltei, e do bosque veio uma sombra que parecia marcar os troncos com os próprios passos. Eu corri mata adentro, quebrando galhos, sentindo o frio dos espinhos na canela, a palma da mão sangrar levemente quando me agarrei numa raiz. O som deles vinha atrás, cortado pela vegetação, e aquilo me fez sentir um pânico físico, irmão. As pernas ficando de chumbo, o peito comprimido. A cada passo o gosto de metal aumentava. Cheguei numa clareira que tinha um poço raso e uma trilha de carruagem velha. Ouvi um grito atrás de mim, seco e curto. Eu já não sabia mais se estava correndo por rua, por vida ou por instinto. Meus músculos doíam como se tivessem sido espremidos. Parei para escutar, a respiração entrecortada, as mãos tremendo, e aí foi que vi que alguém vinha em silêncio. Não os que batiam no casco, mas outro que avançava com 2 passos precisos, com a cabeça erguida e trazendo nas mãos um objeto alongado que refletia a lua. A face dele era uma mancha. Ele não corria, só vinha. Quando a gente encosta na madeira de uma cerca, eu senti uma unha raspar a lateral do meu rosto. Frio, uma rispada que deixou um cheiro ácido de metal aquecido. Eu me movi outra vez, mas a cada esforço parecia que o corpo tinha outra vontade, como se algo puxasse meus tendões além do que eu queria. A música na caixa começava a tocar sozinha no meu bolso. Eu jurei que ficava com a mão por cima e a manivela girava sem eu mexer. As notas entravam pelos dentes, vibravam aqui, no fundo da garganta. Eles reagiam. Todo mundo ali reagia quando a melodia aparecia. Eu não sabia de onde vinha o repúdio e o apetite ao mesmo tempo. Tentei abandonar a caixa numa cova velha, joguei de longe, mas quando olhei a caixa brilhava meio enterrada e a tampa estava aberta, como se alguém tivesse voltado para buscar. O som que eu ouvi foi de passos chegando por trás, uns passos que se dividiam em muitos, como se a terra respirasse em volta de mim.
Eu estava sozinho no meio, e o mundo ali queria me fechar. A adrenalina virou unha dos pés sob a pele, e a exaustão me deu calafrios que doíam. A língua já não respondia, eu falava e a voz saía de dentro de um túnel. Meus olhos lacrimejavam da poeira e do cheiro. O fim daquela noite não foi um clarão, não teve heroísmo. Eu corri até a velha estrada de carroça, subi numa pedra e me joguei no tronco de uma árvore caída, acreditando que podia sumir. Eles cercaram. Vieram com calma, com o ritmo da caixa, e quando chegaram perto foi como ter a respiração do mundo encostada na nuca. Um deles passou uma mão pelo meu ombro. A pele da mão era fria, úmida, e tinha um traço de terra sob a unha. Não sangrou, não houve espetáculo. Só o contato, e isso foi suficiente para eu entender que a linha entre o que era eu e o que era aquilo tinha sumido. Eu senti minha própria pele reagir ao toque deles, como se um fio invisível estivesse puxando. A cabeça deu um tilintar, e eu quase vomitei. Não aconteceu nada cinematográfico, não houve arrasto de corpo, não houve cena de cinema, o que me pegou foi a calma. A cabeça do homem encostou na minha, e eu ouvi, claro como água caindo, a velha melodia dentro da minha cabeça. A caixa começou a tocar alto e tudo que eu conhecia do som virou fundo. A minha mente encolheu e houve uma coisa se encaixando, como mola entrando em um relógio velho. Foi aí que eu soube, com a certeza que não se explica, que aquilo não era só caça, era transferência. Eles não me queriam morto. Eles me queriam dentro. Eu corri. Corri até quando as pernas não quiseram mais. Depois disso, não lembro direito do que foi linha do tempo, e o que foi coração batendo irregular. Lembro da balsa, do motor que a cada amanhecer eu ligo, do cheiro do óleo e do ferro que me persegue. Lembro de chegar na cidade com a barba cheia de barro e as mãos tremendo e todo mundo me olhando como se eu tivesse andado muito tempo em lugar onde não devia. Levei a caixa até o bar do posto, deixei em cima do balcão e bati a mão. Uma moça pegou e sorriu de um jeito que agora eu sei que era dor. Ela girou a manivela por brincadeira, e a música saiu, baixa, e eu vi o sorriso dela ficar preso, o olho dela apagar um pouco por dentro. Não foi muito tempo. Ela colocou a caixa na bolsa, e foi embora com ela, cantando baixinho sem saber. E nesse segundo a boca dela mudou, abriu uma fresta que não era dela, e eu gelei até o osso. Hoje eu faço a travessia, e carrego a caixa no fundo da minha gaveta. Não consigo me livrar. Tentei jogar no rio, queimar, enterrá-la de novo, mas ela volta com nota torta, um convite em silêncio. Às vezes, de madrugada, quando a balsa rende e o motor tem aquele solavanco, eu ouço a melodia rente ao meu ouvido, e juro que sinto uma mão pousar no meu ombro. Não deixo ninguém tocar nela. Não deixo ninguém ficar muito perto quando eu giro o leme. Sinto a respiração de alguém do lado de dentro da minha cabeça mastigando meu nome e repetindo a mesma batida. O negócio foi feio. Eu vi coisas que te deixam com sangue frio na nuca. Não invento, eu testemunhei. E a pior parte é acordar todo dia e perceber que a caixa prendeu meu carreirão. Ela prendeu o meu nome. Às vezes, na última travessia, quando olho para o céu escuro e o rio parece um espelho sujo, vejo meu reflexo e a música toca por dentro. Não vou mentir e dizer que sei como isso termina. Só sei que agora, quando a noite chega e alguém chama última travessia, eu não respondo só com uma voz minha. Tem outro ritmo batendo dentro do peito, uma pausa entre as notas, e eu já não sei muito bem se é medo ou fome.